Fala pessoal, beleza? Estou gravando aqui outro vídeo para vocês. E antes de começar esse vídeo, pô, não se esqueça, cara. Inscreva-se no canal, compartilhe para seus amigos, dá aquele like maroto também. Todos os dias do mês de julho eu estou gravando vídeo e sai às 9 horas da manhã. Putz, cara, pô, todos os dias, meu, dá aquela força legal aí pro canal, beleza? 9 da manhã, todos os dias, agora no mês de julho, que é o mês do rock, certo? Então, inscreva-se no canal. Você se inscreveu já? Tô esperando. Tô esperando aqui, ó. Tô de boa aqui esperando você se inscrever aí no canal, porque eu não sei se você tá inscrito realmente, né? Então, tô. Ah, escreveu! Boa, garoto! Então é o seguinte, pessoal. A banda que eu quero indicar hoje pra vocês, nesse dia 14 de julho, é o Halloween. Olha só, Halloween, aquela banda fantástica de power metal lá da Alemanha. Olha o Halloween aí para vocês visualizarem. E o álbum é o Keeper of the Seven Keys Parte 2. Por que eu estou indicando o Keeper of the Seven Keys Parte 2 para vocês? Porque foi a partir deste álbum que eu comecei a curtir e amar Halloween, ok? Principalmente. Vamos lá, deixa eu só simplificar a situação. Eu conheci o Halloween por causa do Xamã. É a primeira observação, né? Da música Eagle Fly Free, cantada lá no show do Ritual Live, do Xamã, do DVD. Então eu conheci o Halloween e falei, nossa, da hora essa música, gostei. Quem que é? Fui atrás. Halloween. A partir do Halloween conheci toda a gama Ray. Ah, entenderam depois? Ah, piada? Não, foi ridículo, desculpa. Eu conheci toda a parte do Halloween depois, e depois futuramente o Gamma Ray, que saiu do Halloween, o Primal Fear também, que eu conheci. Então, assim, se você, eu já falei, se você começar a ouvir Angra, você vai ouvir tudo, cara, porque eu vou fazer um vídeo mais pra frente sobre isso. Então, o Halloween aqui, Keeper of the Seven Keys. Na realidade, esse álbum era pra ser duplo, certo? Parte 1 e a parte 2. Mas por questão de tempo, não deu certo de sair as duas partes. Então aqui ainda nós contamos com o nosso querido e grande amigo Kay Hansen, certo? Que hoje está no Halloween novamente, né? Fazendo participações, isso aquilo, gravando o álbum. Mas ele saiu do Halloween e foi fazer o Gamma Ray. Então nós temos aqui o álbum do Halloween, olha só que maravilhoso. Deixar um pouquinho mais na luz. Aí, olha só. Aquele encarte bem simples, pessoal. Esse álbum aqui é de 88. O primeiro, se não me engano, é de 87. Acho que é isso mesmo. Então, olha só. Então, Halloween aí, pessoal. Banda de power metal lá da Alemanha. Um dos precursores do power metal está aqui com vocês, certo? Neste dia 14 de julho, mês do rock, que no qual eu estou gravando vídeo todos os dias. Então, todos os dias, às 9 horas da manhã, tem vídeo novo aqui no canal. Ok, pessoal? Eu fico por aqui. Não se esqueça, inscreva-se no canal e compartilhe para todos os seus amigos. Beleza? Muitíssimo obrigado. Até a próxima. Tchau!